Fala, galera. Boa noite. Boa noite. Bom dia, bom dia. Começar aqui mais uma aulitia. Aula. Hashtag número 5. Assistência aqui há 5 semanas. Consistência ou constância? Eis a dúvida. 005, aula 005. Nessa aula aqui nós vamos falar sobre a sequência de assuntos para você aprender matemática sem travar. Eu gostaria de explicar o porquê dessa aula aqui, né? Estive conversando com um estudante que está se preparando para uma prova e ele, para variar, né? Como muitos alunos enfim, muitos alunos do Brasil, está travado em matemática, não consegue aprender matemática e está precisando de aprender matemática para conseguir aprovação na prova. Deixa eu só ver meu áudio aqui. Meu áudio está legal ou não? Vamos dar uma olhadinha. Vamos dar uma olhadinha no meu áudio. Vamos dar uma olhadinha. Show de bola. Então, ele estava com dificuldade em matemática, né? E aí eu pensei, caramba, e aí eu comecei a discutir com ele, né? Pô, tem vários fatores que existem para a pessoa travar em matemática, porque matemática dá para entender, matemática não é uma matéria. De outro mundo, de matéria, enfim, aquele papo, né? A galera começa a falar que matemática é impossível de aprender, que matemática é só para quem é inteligente. E não é. Tá? Se você seguir o passo a passo direitinho, utilizar boas fontes para estudar matemática, você consegue aprender essa matéria. E eu não tô falando aqui, eu não tô querendo aqui, nosso objetivo da aula não é que você seja um gênio da matemática e um cara que gabarite a matemática, porque, pô, talvez você nem precise disso, entendeu? A depender do curso que tu queira fazer, né, para ser aprovado pelo Enem, tu nem vai precisar gabaritar a matemática. Por exemplo, se tu quer passar em medicina na UFRN, tem peso 1 ali em matemática. Então, tu não precisa tirar uma nota excelentíssima. Porque, pô, é peso 1, não vai fazer tanta diferença. Tá? Então, eu tô falando aqui, na verdade, de acertar o quê? Acima de 30 acertos em matemáticas, fazer 33, 35. Entende? Porque com esse número de acertos, você já vai conseguir uma nota legal. Uma nota muito provavelmente vai depender de Enem para Enem, né? Mas muito provavelmente vai depender também das questões que você acerta, TRI, etc. Mas muito provavelmente, né, na média, com 35 acertos, tu já consegue ficar acima de 800 na nota do Enem. E aí com essa nota acima de 800, tu já consegue, né, já é um resultado bom, já é um resultado excelente. E então eu quero explicar aqui para você o que você deve fazer para acabar com essa ou evitar a trava, tá? Evitar a trava, porque algumas pessoas ainda, né, vão começar a se preparar e para mim e tal. Ou você que já tentou aprender matemática e está travado, não consegue. Já criou a trava psicológica de que, pô, matemática é muito complicado e tal. Então, serve para você também quebrar essa trava que existe aí. Tá? Eu queria começar a aula explicando, fazendo analogia com o seguinte: se você fosse construir um prédio, tipo um prédio daqueles. Tipo aquele Abu Dhabi, sabe aquele prédio Abu Dhabi? Acho que, se não me engano, o nome do prédio é Abu Dhabi. Acho que é o maior prédio. Abu Dhabi é o nome da cidade, mas eu não sei se o nome do prédio se chama Abu Dhabi também. Me diga aí se você sabe, me diga aí nos comentários.
Mas aquele prédio maior do mundo lá em Dubai, se não me engano, chama Abu Dhabi. Imagine que você estivesse construindo esse prédio num terreno arenoso, assim, do nada, sem fazer nenhuma espécie de fortalecimento do solo, não. Você chegasse numa duna. Você sabe que eu moro numa praia, né? Se você me acompanha no Instagram. Digamos que você viesse pra cá, pegasse algum desses morros aqui e falasse: não, agora eu vou construir um prédio de 40 andares aqui. E do nada começasse a construir. Você acha que esse prédio conseguiria chegar até que andar? Burj Khalifa, exatamente. Burj Khalifa, perfeito, é verdade. Burj Khalifa. Né? Massa. E aí, você acha que esse prédio num terreno arenoso chegaria até que andar? Você acha que daria para chegar no 40º andar desse prédio? Eu sei que o Burj Khalifa tem muito mais que 40 andares, né? Pô, 40 andares é o prédio aqui do Natal. Imagina o Burj Khalifa. Então, você deve estar pensando, deve estar me respondendo aí mentalmente o seguinte: pô, Pedro, acho que não vai chegar nem no quarto andar, sei lá, talvez nem no primeiro, dependendo da arenosidade do solo, né? Por que que eu estou falando isso? Porque acontece que muitas pessoas, né, e talvez você que esteja me ouvindo aí, seja ao vivo, seja na gravação, esteja querendo construir um baita de um prédio altíssimo, num terreno mal preparado, num terreno que não foi analisado, não foi fortalecido. Ou seja, você está querendo construir um baita de um prédio num terreno arenoso. Trazendo para nossa realidade, você está querendo aprender a matemática do ensino médio sem ter a base da matemática básica. E aí a palavra, né? Básica. O básico, muitas vezes, ele é posto de lado, né? Ele é colocado como algo desprezível, é visto como algo, pô, menor. Eu já tenho 15, 16, 17, 18 ou mais anos. Já passei da fase da escola. E a matemática básica é muito básica. Eu já sei sobre isso. E aí o cara acha que já está preparado para aprender análise combinatória e probabilidade e função do segundo grau, por exemplo. E não consegue. E aí ele fica achando que ele é muito burro para essa matéria. Burro ele é de negar a importância da matemática básica. Negar, negar, é como se fosse a negação mesmo. Isso que é burrice, né? Isso que é burrice. E aí, por exemplo, se tu quer aprender geometria espacial, e eu estava falando isso com o estudante, né, que me deu origem aqui a essa aula, né, que me, como eu disse, estava conversando com ele, e aí, a partir dessa conversa, eu disse: não, tem que transformar essa conversa que eu tive aqui com ele numa aula. A partir do momento que você decide aprender geometria espacial, se você não dominar áreas de figuras planas, você não vai aprender geometria espacial. E ele estava falando: ó, geometria espacial não entra na minha cabeça. Aí ele falando isso, eu falando: putz, como assim geometria espacial não entra? Porque geometria espacial é uma matéria fácil. E não porque eu sou bom em matemática, mas assim, porque eu percebo que alguns assuntos, de fato, eles são fáceis de aprender, né? Pô, eu, por exemplo, eu admito que análise combinatória é uma
matéria de outro, né? Muito difícil, análise combinatória, principalmente dependendo do nível de questão cobrada ali. Probabilidade também. Para mim, são os dois assuntos da matemática ensino médio mais difíceis, né? De serem. Não de serem estudados em teoria, mas de resolver questão, porque análise combinatória é muitas vezes só multiplicar. Né? Mas outros assuntos eu entendo que eles são bem fáceis. E ele falando. Pô, não consigo aprender geometria espacial. E eu, putz, como assim, cara? Você não consegue aprender geometria espacial? E aí eu fui perguntando, tá, mas tu domina a fórmula de área de triângulo, área de paralelogramo, área de hexágono? Não consegui, percebi que ele não dominava tanto, né? E aí você percebe onde está o problema. Pô, o problema não está na geometria espacial. O problema está no assunto prévio, que é áreas em geometria plana. Entende? E aí o cara, pô, ou ele acha que já sabe, ou ele simplesmente ignora e já quer aprender a geometria espacial que está lá no edital. Ele pode aprender? Ele até pode. Mas vai demorar mais. Porque ele é como se ele tivesse querendo quebrar a parede com a cabeça. Ele vai bater ali, vai bater, vai bater, vai bater, vai bater, até a hora que vai quebrar. Vai demorar bem mais. O que seria mais rápido, efetivo? O que seria melhor? Se ele chegasse com uma retroescavadeira e metesse a porrada na parede. Derrubaria na hora. O que seria essa retroescavadeira? Justamente o trabalho de base bem feito. Ele aprendesse direitinho como é que funcionam as áreas. E aí, a partir do momento que ele entendesse como é que funcionam as áreas. E vamos lá. Para entender áreas, você tem que dominar. Multiplicação, às vezes, né? Você tem que dominar potência e raiz, por exemplo, a fórmula de triângulo. L ao quadrado, raiz de 3 sobre 4, fórmula de triângulo equilátero. Então, vamos até abrir um docs aqui para escrever, que já deve estar um pouco maçante para vocês ficar ouvindo só a minha voz, né? Então, ó. Tem que ser feito trabalho de base. Né? Tem que ser feito trabalho de base. Para você ter uma ideia, você tem uma ideia. Eu sempre fui muito bom em matemática. Muito. Teve uma vez que eu consegui tirar nota 10. Vamos aqui. Deixa eu só compartilhar agora. Teve uma vez, antes de compartilhar, deixa eu contar só mais uma historinha. Teve uma vez, ali quando eu estava no oitavo ano de ensino fundamental, que eu tirei 10 em matemática em todas as provas do ano. Primeiro trimestre, bimestre, sei lá se era trimestre, bimestre. 10, segundo 10, terceiro, quarto. E aí entrou o nono ano, eu continuei. Então eu, por 2 anos seguidos, eu tirei só 10 na prova de matemática. Que não é algo tão, né, louvável, porque tirar 10 em prova de escola é fácil. Mas eu tirei, né, eu consegui. Enfim, eu sempre fui muito bom em matemática. Perceba, sempre fui muito bom em matemática. No entanto, quando eu comecei a me preparar para o Enem 2017, que foi o Enem da minha aprovação, eu comecei estudando a mesa hoje está tapense, tapense, né? Como a mesa tapense.
balançando, agora tá legal. Foi um desnivelamento aqui, quase aqui, mas já resolvi. Quando eu comecei a estudar para Enem em 2017, eu não arredei o pé em começar pela matemática básica. Eu peguei desde a tabuada. Desde, olha, lá do básico, lá do zero, como se eu não soubesse de nada na matemática. E preste atenção, quando eu fiz isso, todo estudo da matemática básica, olha só, eu descobri que eu não sabia de algumas coisas. Diga aí. Eu que era muito bom em matemática e tal, 2 anos seguidos tirando 10, descobri que não sabia de algumas coisas de matemática básica. Imagine você. Se eu, que era muito bom, descobri, imagine você, que é mediano em matemática, que, pô, passa dificuldade com a matéria, que nunca foi tão bom em matemática na escola. Entende? Acho que, né? Acho que você já entendeu. Se não entendeu, pelo amor de Deus, né? Aí você tá querendo o quê? Existe. Ó, só para terminar, eu tô batendo bem nessa tecla de matemática básica, porque as pessoas, eu já percebi que elas têm resistência para fazer isso. Elas escutam e falam, puta, é verdade, Pedro. É, você tem razão, matemática básica é importante. Caramba, é mesmo, né? Você aí sempre foi bom em matemática, mesmo assim estudou matemática básica, e descobriu que não sabia de algumas coisas, né? Realmente não dá para construir um prédio num terreno arenoso. Ela escuta, concorda e não faz, né? Então, eu quero saber de você agora que tá me escutando aí. Você que tem dificuldade em matemática, entendeu que a matemática básica é importante, o que que você vai fazer agora? Você vai só escutar, concordar e sair caminhando feito um doido, querendo aprender a matemática do ensino médio? Ou você vai estudar de fato a matemática básica, seja paralelamente, no caso de você já ter começado o seu planejamento, seja, né, primeiro estudando a matemática básica para depois entrar no, na matemática do ensino médio, caso você ainda vá começar a se preparar para o Enem. Em ambos os casos dá certo. Inclusive, eu quero falar mais sobre isso no final da aula. Já estou adiantando aqui que esse tópico aí sobre fazer paralelamente ou parar e fazer a matemática básica para depois continuar. Vou falar mais detalhes sobre isso no final da aula. Mas assim, você que está me escutando aí, você tem que executar. Você tem que executar. Se você só ficar escutando. Olha, preste atenção. A tela já está focada em mim, né? Ótimo. Preste atenção. Essas aulas aqui do YouTube, elas não são aulas para você ficar vendo. Ai, que legal, tô acordando cedo com o Pedro, 6 horas. Uhul, uma aula. Ai, que legal, essa estratégia de estudo. Ai, que legal, agora eu aprendi a estudar tal matéria. E não fazer nada. E não fazer nada. Isso aqui não é entretenimento, não, Sandrão. Isso aqui não é entretenimento. Isso aqui não é show do ratinho, sei lá, os programas aí que eu nem sei mais qual é o nome dos programas que existem na TV. Isso aqui não é, sei lá, Faustão. Isso aqui não é entretenimento. O meu objetivo aqui, como eu já falei para vocês, é que vocês tenham resultado. Você vê esse sistema aqui todo. E vocês não tiverem resultado, não serviu de nada. Não serviu de nada. Não serviu para mim, não serviu para você. Entendeu? Aqui é uma via de mão dupla. Eu ofereço o conteúdo, eu te explico, eu te ensino como é que faz. Tu recebe, tu entende, agora tá nas tuas mãos, tem que executar. Entendeu? Você tem que executar. Não pode ficar só na zona do ah, estou entendendo e não está executando. Então executa. Então executa. Vamos lá.
Compartilhar aqui a tela. Share screen. Tudo certo, um share screen, tudo certo. Então, ó, matemática básica é a chave que muitos não querem usar. Essa é a frase, matemática básica. Ó, prédio em terreno arenoso não dá certo. Não dá certo. É preciso fortalecer a base, o alicerce. Cadê o alicerce? Tem que ter o alicerce. Tem que ter o alicerce. Tem que fazer o fortalecimento da coisa. E é o seguinte, você pode estar me perguntando agora, Pedro, por onde você me recomenda estudar matemática básica? Eu vou abrir o jogo para vocês de como que eu fiz. Deixa eu voltar para mim aqui de novo. De como que eu fiz. Uma propagandazinha aqui, né? Não vou mostrar a marca, não. Acho que eu mostro, sei lá, dane-se. Esse livrinho aqui. Esse livrinho aqui. Foi o que eu usei para matemática básica. Tá? Só esse, Pedro? Só isso. Não teve mais nenhum livro especial, não. Por que, Pedro, você usou esse? Pô, porque ele veio nessa coleção. Era o que eu tinha em mãos. Analisei, gostei. Então eu usei. Não foi nada tão analítico, não. Né? Não foi nada tão analítico. Se vocês tiverem, inclusive, ó, façam um favor para mim. Se vocês conhecerem outro material, outra apostila, outro livro, muito bom em matemática básica. Mande para mim, seja aqui nos comentários, seja lá na caixinha de perguntas do Instagram, tá? Que eu quero conhecer outros materiais que sejam excelentes também para o ensino de matemática básica. Então, ó, vamos lá. Por onde estudar? Deixa eu só colocar aqui em outra cor, isso aqui, que é como se fossem frases aleatórias, né? Que serviram aqui como. Se chama de tópicos, vamos colocar aqui de modo mais organizadinho. Então, ó, por onde estudar a matemática básica? Vou colocar um negritinho aqui, aumentar. E é o seguinte. Eu recomendo que você estude. Deixa eu voltar aqui para vocês. Eu recomendo que você estude pelo Ferreto ou pelo NERC. Ah, Pedro, mas tem o professor Fulaninho de Tal, que também é ótimo. Beleza, comenta aí, que eu quero conhecer. Vai lá na caixinha de perguntas também. Fala para mim. Agora, que eu usei. Que eu testei, que eu vi que são bons, são esses dois. Tá. Então eu tô recomendando aqui o que eu usei. Eu não vou falar aqui para você, ah, uso o NERC. Ah, Pedro, tu estou com o NERC, teve aula com ele já? Não. Pô, aí não dá, né? Recomendar algo que eu não fiz é chato. Né? Não faz sentido. Então eu tô recomendando aqui de fato o que eu usei. Eu acho que Ferreto, não sei se são dois R's e dois T's. Enfim, você entendeu. Ferreto, não sei se é exatamente assim o nome dele, mas são esses dois que eu recomendo. Se você digitar no Google, né, matemática, no Google não, vai direto no YouTube, matemática básica 2.0, NERC, você vai conhecer lá uma playlist em que ele explica em 40 aulas, se eu não me engano. Os vários assuntos da matemática básica. Qual é o detalhe do NERC em relação ao Ferreto? O NERC, ele tem listas de questões gratuitas. Então, ele deixa um link na descrição do vídeo. E olha, perceba também. Eu estou dando aqui dicas gratuitas, tá?
Isso aí é de grátis no YouTube. Se você quiser assinar a plataforma X, a do Ferreto, então a plataforma lá de não sei aonde, beleza, assine e tal, mas eu estou dando aqui dicas gratuitas, tá? Que foi o que eu usei, inclusive, para estudar matemática básica. Eu não estudei matemática básica por meio de nenhum conteúdo pago, a não ser esse livrinho. Você consegue aprender bem, tá, na internet. A matemática básica de forma gratuita. E é o Ferreto, assim, não tem muito mistério para encontrar a playlist de Ferreto. Inclusive, eu soltei. Não está compartilhando, tá? Inclusive, eu soltei, antes de ontem, se eu não me engano, um artigo no blog sobre matemática, em que eu cito o Ferreto e o Nerd, eu coloco o link lá, então se vocês quiserem ler depois, tá? Pedro, qual é o blog? É só digitar no Google. Só digitar no Google. Blog Gabaritadores. Eu acho que muito provavelmente vai aparecer. Eu acho que sim. Tá? Então, essas são essas duas fontes, tá? E tem esse livrinho aqui também, né? Vamos colocar aqui o livrinho. Eu vou falar o nome da marca do negócio. Ah, dane-se. Matemática básica é da Poliedro. Tá, matemática básica Poliedro. Foram esses materiais que eu usei, né, basicamente para aprender a matemática. Para aprender a matemática básica. Né? Então você já deve ter percebido que a matemática ela é como se fosse uma escadinha. Né? Se você tentar subir a escada pulando degraus, você provavelmente vai tropeçar, vai ter dificuldade de subir a escada. Agora, se você quer subir essa escada rapidamente, sem travar, o ideal é que você dê passo com a perna direita, depois passo com a perna esquerda, direita, esquerda. Um degrau após o outro. Um degrau, mais um degrau. Pam, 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 pam. A matemática, ela, eu sempre falo isso, cara. Sempre falo isso. Acho que vocês vão me ouvir repetindo muito quando eu falar de matemática. Ela é uma matéria que você precisa de assuntos prévios para entender o próximo. Não sei se você consegue entender o que eu tô falando. Não é tipo assim, não é tipo. Ah, acho que, por exemplo, literatura, escolas literárias. Né? Pô, tu chega na escola do arcadismo, tu consegue entender o arcadismo, tu consegue acertar as questões de arcadismo. Aí do nada tu pula para o modernismo, segunda fase. Pô, tu aprende as características, faz as questões, acerta. Agora, se do nada tu chega em logaritmos para aprender logaritmos, do nada, assim, tu não sabe de potência, não sabe de raiz, tu não vai aprender logaritmos. Tu não vai aprender logaritmos. Entende? Então é uma matéria que ela precisa, a matemática, ela precisa de pré-requisitos, de assuntos previamente estudados para que você, ou seja, de degraus anteriores, e não é degraus, tá? Degraus anteriores para você aprender degraus superiores, entende? E matemática funciona dessa forma. E você pode estar me perguntando, deixa eu só fazer um adendo aqui. Pedro, mas você, deixa eu só compartilhar a tela de novo. Mas você me recomenda estudar matemática por livros? Conta mais sobre isso, Pedro. É o seguinte, você deve ter visto aqui que eu coloquei esse livrinho e tal. E é o seguinte, não recomendo que você estude matemática por livro. Não recomendo.
Ah, Pedro, mas você usou esse livrinho aí, você tá sendo hipócrita. Você tá falando e não tá fazendo. Seguinte, quando eu falo não estude matemática por meio de livros, eu estou me referindo ao seguinte: não chegue do nada. Tipo assim, tu quer aprender agora? Deixa eu voltar para mim. Tu quer aprender agora? Geometria plana, áreas. Quer aprender? Pô, tu quer aprender função de segundo grau. Aí tu chega do nada num livro. Tu vai ter uma dificuldade de aprender, provavelmente. Porque, pô, a matemática escrita, né, num livrinho desse, num livro, sei lá, ela é muito abstrata. Tu pega aqui, por exemplo, é dada a inequação 3 menor que 5x menos 4 sobre 2 menor que 8. Multiplicando-se os três membros pelo número 2, temos. Somando-se o número 4 aos três membros, temos. Dividindo todos em relação pelo número 5. Ele vai dando um passo a passo, explicando como se fosse um professor. E que ótimo, né, que esse livro está fazendo isso. Ele é até bem didático. Outros nem são tanto, né? E acabam complicando ainda mais a situação. Você pode aprender? Pode, mas pô, você vai quebrar a cabeça, você vai demorar para aprender o conteúdo. O que é melhor que eu recomendo que você faça? Que você não comece pelo livro. Que você comece por meio de uma aula. Porque, pô, alguém explicando ali para você, ilustrando a situação, é bem mais entendível. E aí, depois da aula, aí sim você pode chegar num livrinho desse, outro livro qualquer de matemática, dar uma lida na teoria. Provavelmente não vai ser nem necessário, porque a aula já cumpriu o seu papel. E aí você, né? Mas se você quiser, você faz, não tem problema nenhum. Você usa a teoria do livrinho e então parte para as questões. O importante do livro não é exatamente a teoria que está escrita aqui. Porque, sinceramente, eu sou sincero com você. Mas se você não concordar comigo e falar assim, Pedro, ah, eu gosto mais de estar por meio de livro. Então, beleza, se você gostar mais pelo livro. Mas, assim, a minha recomendação, se você não tem preferência por livro ou por aula, é que você comece pela aula, tá? Para você entender mais rápido e de modo mais tranquilo, para só então partir para a teoria do livro. O mais importante do livro não é a teoria que está escrita nele, mas sim as questões. E esse livrinho tem muitas questões legais, né? Fazendo um merchando nada desse livrinho aqui, né? Mas é porque foi o que eu usei. Como eu disse, se você tiver outro material excelente também que você conheça, me envie aqui nos comentários ou lá no direct ou na caixinha de perguntas do Instagram, que eu vou dar uma lida, tá bom? Vou colocar aqui para tela. Por livros. Bom, a minha resposta é: pode estudar por livros, mas comece a teoria por aulas. Comece a teoria por meio de aulas, tá bom? Comece a teoria por meio de aulas. O que eu quero fazer para vocês aqui agora é o seguinte, preste atenção. Estamos nos encaminhando para o clímax da. O clima, minha língua enrolou legal aqui agora. O clímax da aula está chegando. O que eu quero explicar aqui para vocês agora é uma sequência de estudos, uma sequência de assuntos para você estudar, de modo que você não fique empacado. Quem já andou de jumenta aí? Quem já andou de jumento aí? Quem já andou de jumento, ou pelo menos conhece o que é um jumento, deve saber que o jumento empaca, né? Ele para assim do nada e você manda ele andar, ele não anda. Ele fica empacado. Então, para evitar que você fique empacado, hashtag empacado na matemática do ensino médio. Eu vou te passar aqui uma sequência de assuntos que, se você estudar passo a passo, um após o outro, sem pular, preste atenção. Volta para mim de novo. Eu vou mostrar para vocês a sequência.
Mas se vocês forem inventar de pular, aí eu já não garanto que vai dar certo. Certo? É uma sequência, não é? Não são assuntos jogados. É uma sequência, tá? Preste atenção. Então, quero passar para vocês aqui, é uma sequência de assuntos. Se forem estudados em ordem, vou evitar que você fique empacado na matemática de ensino médio. Para evitar o empacamento na matemática do ensino médio. Ok? Empacamento. Essa palavra nem existe. Ignorar tudo. Vamos lá. Vocês estão comigo? Estão comigo. Show. Se você não estava anotando, se você não estava anotando, essa é a hora de anotar. Seja digitando, seja escrevendo com carvão, enfim, etc. Tá? Primeiro assunto dessa sequência, acho que vou colocar até em sistema numérico, fica melhor. E vou dar um espacinho a mais. Show. Primeiro assunto é o seguinte, é a tabuada. Pedro, mas é tabuada. Não, mas eu já sei a tabuada. E eu pergunto, 5 vezes 7? 35. Aí o cara demorou 2 segundos para responder. Tá errado. Está errado. Você pode até saber a matemática, a tabuada decorada e tal. 8 vezes 8, 64. Mas se você demorar 2 segundos, tá errado. Tá errado. A tabuada, você tem que saber ela de modo tão rápido que você responda em 1 segundo no máximo. Em milésimo, sei lá. Beleza, mas você tá exagerando, para que isso tudo? Não, é o seguinte. Vocês sabem que a prova, vou até cortar para mim de novo. Vocês sabem que a prova, ela é ralada, assim, em termos de tempo, né? Ela é muito apertada. Muito apertada. Você tem que fazer a prova ali nas carreiras. É tanto que tem gente que não consegue ler todas as questões. E o que acontece? Um segundinho que tu perde, né, que tu gasta, digamos assim. A mais, fazendo uma continha aqui, com mais um segundinho ali, um segundinho na outra conta, um segundinho na outra conta, na outra, não. Quando você junta, dá alguns minutos. E esses minutos podem ser convertidos em uma questão a mais, que você poderia ter feito duas questões a mais. Então você precisa de agilidade para pensar, resolver. Outra coisa também. Inclusive, quando eu dava aula particular, eu falava isso para os alunos, presta atenção que eu vou falar aqui também agora. Quando eu ia explicar para eles sobre a questão da agilidade da tabuada, que é importante, eu falava o seguinte: ó, você não pode ficar perdendo tempo raciocinando contas de multiplicação. Não é aí que você tem que perder tempo. Pô, você pode perder tempo raciocinando como é que vai chegar na sequência, no passo a passo, né? Para chegar, para resolver aquele problema e chegar na solução, aquele problema que a questão está apresentando no formato de um contexto. Você pode perder tempo aí, né? Pô, quebrando a cabeça e tal. Agora, perder tempo em continhas que deveriam ser feitas rapidinhas, pô, aí não dá, cara. Então, por isso que eu estou começando com a tabuada. Porque eu percebo que alguns estudantes, eles não sabem. Eles até sabem tabuada, mas eles demoram para responder. Então, essa é a importância da tabuada. É a questão de agilidade. Deixa eu voltar para mim, então, aqui. É uma questão de agilidade, tá? E aí, voltando para minha história. Eu, quando estava lá, como eu disse, sempre fui muito bom em matemática. Por que eu estou falando que eu sempre fui muito bom em matemática? Para me achar, não. Para mostrar para vocês
que mesmo sendo bom em matemática, eu fiz essa parada do zero, tá? Para mostrar que mesmo sendo bom em matemática, eu não arredei o pé em começar do basicão. E eu fiz o basicão da tabuada também. Eu fiz um trabalho, né? Eu lembro na época que eu fiz um trabalho de ficar repetindo a tabuada muito para ficar cada vez mais ágil em responder. Cada vez mais ágil, cada vez mais ágil. Pô, isso melhora muito o raciocínio. Sabe quando você começa a fazer umas contas assim, muito doidas na cabeça, rápido? Pronto, é tipo isso. Se torna natural, entende? Se torna natural. Isso é legal. Confia em mim. Vocês vão perceber, na medida em que vocês ficarem mais ágeis na tabuada, vocês vão começar a melhorar. Tá? E aí, tabuada. Depois da tabuada, vocês partem para as operações fundamentais. Os números naturais. Vou colocar números naturais em maiúsculo. Nem sei se pode. Enfim. Operações fundamentais dos números naturais. E aí, óbvio, operações fundamentais, eu estou falando de subtração, soma, multiplicação, estou falando de divisão, tá? Divisão. Então, operações fundamentais com números naturais. Mais uma vez, você acha? Se você acha que isso aqui é muito simplesão, né? Se você acha que já domina soma, subtração, multiplicação e divisão, faça um trabalho de pensar. Será mesmo que você sabe? Vou até acordar para mim. Será mesmo que você sabe fazer rápido? Você pode até saber, mas só fazer rápido. Assim, cálculo mental de soma, cálculo mental de subtração. É nesse nível que eu estou falando. Nesse nível. Porque, como eu disse, e eu falava para os alunos particulares, estou falando para você aqui agora, quando eu dava aula particular. Não é para você perder tempo em conta de soma. Tá um número mais tá um número. Bota um em cima do outro. Parou. Peraí. Bota um em cima do outro. Soma aqui. Passa para cima. Soma. Ah, deu. Seria bem mais rápido se você fizesse isso de cabeça. Vocês pararam para pensar nisso? Eu tô sendo inédito aqui para vocês. Contem aí. Ou vocês já tinham pensado nisso? Eu lembro que na época eu não tinha percebido a importância disso, né? Na época que eu me preparava. Então, na medida em que eu vi a importância, né, de ter agilidade, eu pensei, caramba, realmente, no papel tu demora tipo uns 5, 10 segundos, de cabeça tu faz em 3. Tu não vai pro papel e anota, entendeu? Isso, seja isso para soma, subtração. Na divisão é mais difícil de fazer, né, de cabeça. Na divisão muitas vezes é mais difícil. De fazer realmente você precisa do papel. Mas aí você pode chegar no seguinte problema. Operações fundamentais com números racionais. Por que é um problema? Por que que fica mais complicado? Você pode até saber fazer divisão aqui, ó, simplesmente com números naturais. Mas e a divisão com os números? Com os números decimais. Sabe fazer rápido? Assim, eu não tô falando de cabeça dessa vez, tá? Tô falando de papel mesmo, porque, pô, exigir divisão de cabeça é ralado. Mas no papel mesmo, assim, números decimais, existem várias regras, né? Quando é 0,00, pô, quando divide número decimal por um número natural, quando divide um número decimal por outro número decimal, o processo de tirar vírgula ali, passar vírgula, aumentar o número de casas colocando zeros e tal. Não vou dar aula de matemática aqui não, tá, galera? Então não vou entrar em muitos detalhes em relação a... Senão perde o foco aqui. Vou só citar, né, o assunto.
Mas se você, inclusive, eu não mostrei para vocês, né? A notícia aqui, tá? Ponto 3 aqui, ó. Operações sistematizadas com números racionais. Será que você sabe fazer isso aqui com números decimais? Deu uma travada agora. Números decimais, frações com denominadores diferentes. Denominadores diferentes. Sabe fazer? Então, será que você sabe fazer isso? Frações de denominadores diferentes, números decimais. Então, ó, fica ligado. Por exemplo, na parte de frações com denominadores diferentes, tem uma galera que faz o seguinte: calcula o MMC, aí passa um tracinho, né? Um tracinho para cada uma das frações. Aí bota o MMC embaixo, aí divide e depois multiplica, aí pega os numeradores, soma, repete o denominador. Pô, tá certo? Tá certo, mas existe um modo mais rápido de fazer isso. Eu não vou explicar aqui porque não é aula de matemática, mas existe uma maneira mais rápida de fazer isso. Tá? E você conhece a forma mais rápida de fazer frações com denominadores diferentes? Se não sabe, aprende. Pelo amor de Deus, porque a gente está falando aqui de ganho de tempo também. Como eu disse, não perca tempo com a matemática básica na hora de resolver as questões. Não é para perder tempo fazendo continha de operação. Como eu disse, você pode até dominar esses assuntos aí. Mas será que você faz rápido? Tá pegando a ideia? Tá pegando a visão? E aí, óbvio, depois disso, a gente vai para. Vamos dar uma adiantada aqui. Vamos dar adiantada. Alguns assuntos eu fico explicando o porquê, tá? Que você tem que estudar e tal. Mas outros eu vou dar adiantada aqui. Adseção e potência. Vou fazer só mais uma pausinha aqui. Para esclarecer para você a importância de estudar esse assunto, adseção e potência. E é aqui onde muitas pessoas falham. Sabe por que tem muita gente? Deixa eu voltar para mim. Sabe por que tem muita gente que não consegue aprender bem exponencial e logaritmos? Não é porque logaritmos é muito difícil. De fato, tem uma parte ali que é meio complicado, meio abstrato de entender. Mas o basicão de logaritmos, ele é super entendível desde que você domine radiação e potência. O problema é que as pessoas chegam no ensino médio. Chegou aquele momento da aula em que eu começo a arrotar e solução ao mesmo tempo. O problema é que as pessoas chegam no ensino médio sem dominar potência e raiz. Pô, e são o quê? São propriedades. Se você aprender as propriedades da potência e da raiz, aplicá-la em algumas questões. Pô, não é difícil, cara, de você aprender potência e raiz. Aprende as propriedades, treina exaustivamente cada uma das propriedades aplicadas em exercícios. Aprendeu! Aprendeu! Não é difícil, cara. Você tem que aprender a potência raiz. Tem que aprender. É imprescindível. Por isso eu estou colocando nessa lista aqui também, potência raiz. Tá? Para que você não chegue na matemática, no ensino médio e fique travado. Né? Você não pode ficar travado em relação a isso. Então, ó, potência raiz. E depois, você vai aprender o quê? Você vai aprender produtos. Deixa eu só aumentar aqui o espaçamento, que eu tô achando que tá muito apertadinho. Agora melhorou. Produtos notáveis. Deixa eu cortar para mim, que eu acho que não cortou nada. Perfeito. Produtos notáveis e. Produtos notáveis e fatoração. Pô, isso aqui é importante. Importante. Produtos notáveis e fatoração. E aí, depois que você aprender tudo isso, você parte para as expressões numéricas. E é quando você vai juntar
tudo isso que já foi estudado. O legal das expressões numéricas é que é como se você estivesse num joguinho. Você está num joguinho em que você reuniu diversas habilidades ali em cada uma das fases e agora você chegou na fase Super Master Blaster. E você tem que aprender todas, você tem que pegar todas aquelas habilidades que você recolheu e aplicar nessa fase 6, que são as expressões numéricas. Tá? Então, depois de expressões numéricas, você vai começar a aprender grandezas escalares. E depois, notação científica. E te explicar aqui, vou até colocar de outra cor, tá? Esses dois. Vou colocar aqui um amarelo. Show. Grandezas escalares de notação científica. Você pode estar. Você pode estar se perguntando por que que você deve estudar esses conteúdos. E a resposta é muito simples. Porque você precisa entender razão e proporção. Se você não dominar isso aqui, e notação científica, na verdade, é um conteúdo coringa, que você vai aplicar em diversas outras assuntos da matemática, né? Onde você vai precisar ali reduzir um número gigantão, né, decimal, reduzir ele ali para uma potência de base 10. Então, notação científica é um assunto coringaço, coringaço. Não só para matemática, mas para física também, para química, tá? Então é por isso que você precisa aprender esses conteúdos. Notação científica, grandezas escalares, para aprender principalmente sobre razão e proporção. Depois desse assunto, vamos para as figuras geométricas. É o seguinte, figuras geométricas, vou colocar aqui de amarelo. Por quê? Por que que é importante? E o que são figuras geométricas, tá? Rapidamente, figuras geométricas explicando. Eu estou falando de aprender os conceitos do que é um quadrado, do que é um retângulo, do que é um losango, do que é, enfim, aprender a identificar as figuras, tá? Para que você tem que aprender isso? Para você aprender bem sobre áreas, né? Vamos colocar aqui do lado. Para você aprender sobre áreas e qualquer outro assunto da geometria plana. Certo? Então, por isso estudar figuras geométricas. Depois disso, você começa a entrar em Teorema de Pitágoras. Epa, um afastamento aqui estranho. Enfim, tá aprendendo. Teorema de Pitágoras. Epa. Teorema de Pitágoras. Relações. Deixa eu só mudar a cor aqui. Colocar um roxinho. Relações. Epa, que estranho. Deixa eu apagar aqui. Agora foi. Relações métricas no triângulo. Retângulo. Isso em sequência, tá? Perceba a numeração. Depois, deixa eu só roubar aqui. Aqui. Eu boto aqui, ó. Trigonométricas no triângulo retângulo. Lei dos senos e dos cossenos. Aqui já começa a ficar mais complicado, tá percebendo? Já nos pontos 12, nos pontos. No ponto 13, nos pontos 12 e 13, na verdade, já começa a ficar um conteúdo mais pesadinho. Relações trigonométricas, lei dos senos e dos cossenos, né? Mas é entendível também, tá? Como você já fez o trabalho de base, de aprender ali divisão e tal, você vai pegar bem. E encaminhando-se para o final da lista,
Você vai entrar agora na parte de análise de funções e equações, tá? Então você vai começar a aprender sobre plano cartesiano. Cartesiano. Ô, Pedro, para que aprender sobre plano cartesiano, sistema de coordenadas? Isso aqui é muito importante para que você aprenda, comece a aprender a identificar um gráfico, identificar não, a interpretar um gráfico, tá? Então, eu estou falando de aprender sobre simetria de plano. Simetria de plano. Eixos, né? Eixo X, eixo Y, eixo Z. Né, que é um eixo do sistema tridimensional, eixo Z, para que você o quê? Aumente a interpretação gráfica. Tá bom? Vou até colocar de outra cor aqui, deixa eu, antes de colocar aqui de colocar nessa corzinha aqui. E aí é o seguinte. Depois disso, você entra em equações de primeiro grau. Você vai para inequações. Depois, sistema de equações do primeiro grau. Depois, equação do segundo grau. Essa parte em azul. É a base, perceba. Eu estou explicando aqui, eu não estou só jogando os assuntos. Eu estou explicando por que que você deve estudar esses assuntos e por que que nessa sequência. E eu fiz aqui uma padronização de cores. Esse bloco azulzinho aqui é a base que você está fazendo para aprender as funções do ensino médio. As funções do primeiro grau, a função quadrática, a função exponencial. Essa é a base. Essa é a base. Plano cartesiano, equação. Eu coloquei segundo grau, né? Equação de segundo grau. Essa é a base. Se tu estudar esses 18 assuntos nessa ordem, né? Acho que faltou colocar uma padronização. Não, faltou não. Se tu estudar esses assuntos nessa ordem, com certeza. Você não vai travar na matemática do ensino médio. Não vai empacar. Não vai empacar. Então, ó. Esses são os assuntos, tá? Eu vou fazer o quê? Essa aula tá gravada, você anotou, né? O que que eu vou fazer? Eu vou pegar Sei, acho que eu vou pegar esse conteúdo aqui. O material desse que eu anotei e jogar aqui na descrição da aula. Acho que fica legal assim. Vou testar, fazer pela primeira vez. Vou pegar e vou jogar aqui na descrição. Show, moçada. Ó, então cortei para mim. Porque o que eu tinha que explicar nessa aula eu expliquei, né? O que eu tinha prometido explicar, eu terminei. Que é justamente o que você precisa fazer para tirar acima de 800 na matemática. Como eu disse, você não precisa ser gênio. Se você fizer ali 35 acertos, dependendo da prova, talvez até menos, você já consiga uma nota acima de 800 pontos. Isso já é muito bom, né? Para você conseguir isso, você precisa aprender os conteúdos de ensino médio. Mas antes de aprender os conteúdos de ensino médio, você precisa aprender você precisa aprender o conteúdo da matemática básica, tá bom? Então, ó, a aula de hoje fica por aqui. Espero você na próxima aula. Lembrando que só fazer um aviso. Deveria ter feito esse aviso no início da aula. Fazendo só agora. Amanhã
Vamos lançar aqui no YouTube um curso gratuito para você que, ó, preste atenção, para você que já fez um ano de cursinho, reprovou e está percebendo que precisará encarar mais um ano de cursinho. Então, nosso curso gratuito aqui no YouTube, primeira aula será lançada amanhã com o título Como Encarar Mais um Ano de Cursinho. Esse é o título do nosso curso gratuito aqui no YouTube, beleza? Quarta-feira teremos live com convidado, né? Gabaritadores convida. E na próxima quarta-feira será com Raíssa Nascimento, né? Que foi aprovada em medicina na UFRN, sem muitas condições para estudar, né? De família com muito poucas condições financeiras, pouquíssima, pouquíssima. Né, dificuldades, e aí vamos aprender com ela como é que ela fez para superar essas dificuldades, né? Não superar, porque ela ainda está, né, enfrentando, enfim, todos nós estamos batalhando, mas ela conseguiu entrar no curso de medicina, né, que era o que ela queria, como que ela conseguiu, né, mesmo diante das dificuldades. Então, quarta-feira, 20 horas da noite, aqui no YouTube, live com ela. Convidado também, sinta-se convidado também, né? Sinta-se não, você está convidado a participar. Beleza? E próxima segunda-feira, mais uma vez, 6 horas da manhã, aqui com a gente no YouTube, nossa aula rotineira. Vamos para aula 6 na próxima semana. Show? Até a próxima aula, então. Vou colocar na descrição do vídeo aqui agora esse material e até a próxima.